Real Madrid. Tô aqui com o Maestro Júnior. Fala, Maestro. Tá, tudo bem? Fala, Paulinho. Bem-vindo. Tudo certo? Caio Ribeiro, expectativa pro jogo. Caio, bola, bola. E digamos, rolando bacana com o jogo. Jogo aberto, jogo aberto, Caio. Tá muito legal. E as duas equipes têm que ter um bom momento. Muito forte e forte. Hoje é um daqueles dias que a razão não explica. Os corações batem forte. Já o artilheiro posicionado para dar o pontapé de início. Autoriza a bola rolando. Começa. E na Globo você acompanha todos os detalhes. Real Madrid. O time joga assim no 4-4-2. Duas linhas de 4, conforme você está vendo. E os dois atacantes. Está muito legal. E as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. Toca curtinho. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. Segue insistindo. E sai jogando mais uma vez. 3, esperando o cruzamento. Real Madrid. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! Paulo César vai dizer pra gente se é isso mesmo. A imagem já mostrou tudo, né, Luiz? Estava à frente. Paulo César. Sem discussão. Estava à frente do momento do passe. Quando ele recebeu o bandeirinha, ato contínuo, já marcava o impedimento. Fé no pé! Tô achando que a bola pode ter batido em mais de um. Escanteio lá pela direita. Que domina. No seu estilo, conduzindo. Vai se mandando pro campo de ataque. Ele botou várias vezes a mão na coxa esquerda. Bota pra correr e se manda. Vem pela meia esquerda, tentou o passe. Aí contra-ataque. Que beleza de toque. Bom, se dentro ou fora, é com o Paulo César. Se foi falta com o Paulo César, foi fora da área. Olha a chance, bateu! Gol! Real Madrid, que não há, não resta outra alternativa nos minutos finais, a não ser partir com tudo, mesmo tendo que se expor. Tem a vantagem no placar e vai se fechar. Viu? Real Madrid. Toca curtinho. Protege. Real Madrid. Que beleza de toque. Trabalhando. O
40 do primeiro tempo. Já já tem show do intervalo para você. Já tá com o pé na posse de bola. Acerta também, seu cara bom, Luiz. A bola saiu muito rápido, não dava para chegar não. Só olhou, entregou a Deus. Essa era um pouquinho mais difícil para direcionar ela pro gol. O domínio foi perfeito. Aí faltou um pouco mais de capricho. Às vezes não é força, é jeito. No seu estilo, conduzindo. Troca passes, valorizando a posse de bola. Não conseguiu para valer. Um contra-ataque efetivo. Bateu pro gol! Capita! Fim de papo no primeiro tempo. Já já nós voltamos. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Ele autoriza a bola rolando. Está valendo o segundo tempo. Pela direita. Do seu televisor. Real Madrid. Do lado esquerdo. Do seu televisor. Dominou. A frente estava muito poluída. Tenta sair jogando. Se aproxima ali Rodrigo. Vai bem para fazer o corte. Toca curtinho. Velocidade no ataque. Recebeu. Entregou na direita. Está do outro lado. Ajeitou. Boa bola. Está jogando demais. É, tem dia que a fase tá estranha, né? Tô tocando de cabeça. Segue insistindo. Segue insistindo. Tenta o cruzamento. Daí! Gol, bateu! Olha a chance, bateu! Gol! Empata o jogo! Dá uma incrementada no jogo. Já recupera a posse de bola. Vai se mandando para o campo de ataque. Toca no moleque. Ele toca de cabeça. Aí tenta o passe mais à frente. Vamos nos aproximando dos 30 minutos de bola rolando. Quarta-feira de futebol na tela da Globo para você. Tira mais uma. Tira mais uma. Troca passes, valorizando a posse de bola. Pé direito. Toni Kroos. Real Madrid. Real Madrid. Tentou sair jogando bem pelo meio. Tenta trazer para o pé esquerdo. Essa era um pouquinho mais difícil para direcionar ela para o gol. Toni Kroos. Toca curtinho. Dominou. A frente estava muito poluída. Ficou com ela. Carregou. Aí tenta o passe mais à frente. Foi para cima da marcação. Desde o posicionamento, a importância de ter sempre um dos dois criadores do time voltando para ajudar a organizar a jogada. Quem sabe um gol agora. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. O juiz vai apitar, o juiz vai apitar, termina o jogo.